E aí, pessoal, tudo bem com vocês? É o Linden, novamente aqui no leilão. Vou mostrar pra vocês um Escalade hoje, pessoal. Tá amassado aqui, tá batido ali, aros 22. Olha o tamanho disso aqui. Eu não sei se já vem de fábrica com esses aros enormes. É o Escalade EXT do ano 2012, com quase 147 mil milhas. Tá amassado aqui. Aros 22, como eu falei. E, pessoal, é um picape, tá? É um carro de luxo, mas também pode ser um carro de trabalho. Se é isso que você anda buscando, tem aqui sua camerinha e também tem quatro sensores atrás. Tem um hatch, porque é um picape, né, cara? Tem que ter hatch. Vamos abrir daqui. Ok. Então, isso aqui é de plástico. Não tem proteção de plástico aqui. É tudo no metal. E como vocês estão vendo aqui, parece que o cara nem usou isso aqui, hein, cara? O cara comprou só para dizer que se ele precisar trazer areia, terra, alguma coisa, ele não precisa chamar ninguém. Ele já tem tudo aqui, cara. Eu acho que faz sentido, na minha opinião, ter um carro assim, porque é de luxo, é picape. Mas e por que já não comprar um picape, picape, né, cara? Por exemplo, aquele GMC ali, ó. Se não me engano, é all terrain. É um all terrain, cara. Olha aqui, ó. 2014 com 55 mil milhas, cara, tá? Luxo também. Pera aí, não é tão luxo assim, né? É, mais ou menos até, cara, tá? 2014. Mas quando eu falo luxo, cara, é porque é luxo mesmo. É um Escalade EXT picape. Vamos ver aqui. Olha aí. É diferente, realmente, cara. Realmente. Mas o que vocês acham? Um cheirinho bom aqui dentro. Se já compra uma Ram pelo preço. Já vou falar pra vocês o preço dele, pessoal. Novo, né? A chave aqui não é a original. Parece que só tem uma chave, já perderam. Vamos ver aqui. Tem um compartimento aqui embaixo. Você fecha ele assim. Aí tem outro compartimento aqui em cima. Já vem com a chave aqui para poder soltar. Ó, o Leandro lá de Canérica perdeu. Ó, o Leandro, encontrei aqui, ó. Então, é isso aí, cara. Ó, como é que tá a coisa aqui. Tá bacana. Uma coisa que eu tô curioso, pessoal. Tem um picape da Chevrolet. Se chama o Avalanche. O Avalanche, tá? É praticamente a mesma coisa que vocês estão vendo aqui. Igual assim. E você pode abrir a janelinha de trás. Você pode abrir aquela portinha dali, ó. E eu tô achando que isso aqui também faz, tá? Uma luzinha lá. Não tem uma luzinha ali. Isso aqui parece que já vem do fabricante. Pesado. Você pode até pisar em cima disso aqui, cara. Sólido mesmo, hein? Então deixa eu fazer o seguinte, pessoal. Antes de dar uma volta com ele, a gente já viu que tem chave, só que não sei se liga, tá? Quero ver uma coisa. É, tem uma alavanca aqui. Você abre assim. Olha lá, cara, que legal. Tá? Outra lá também. Então vamos fazer o seguinte. Puxando isso daqui. Isso daqui parece mesmo ser o Avalanche, cara. Ó. Tá legal? E ó, tem uma porta aqui, cara. Agora, deixa eu passar pro lado de lá. Aqui por cima mesmo, cara. Porque é picape, cara. Vamos vendo. Ah, esse banco aqui tem que ir pra frente. Peraí. Alta produção aqui, pessoal. Alta produção. Colocando o banco assim. Eu acho que já é suficiente. Vamos ver agora. Ok, beleza. Agora esse daqui só vem assim, ó. Tranquilo. Bom, abriu. Vamos abrindo aqui. Abrindo aqui também. Agora, como é que faz? Nossa, tem que virar isso daqui. Ó, que legal. Então já desce. Que massa. Deixa eu sair do caminho aqui. Ó. Ó, que legal, cara. Bacana, hein? Então, se tiver uma madeira longa, que não cabe, porque realmente caçamba aqui é meio pequena, hein? Pequenininha. Mas você pode expandir ela, cara, lá dentro com você. Que massa, hein, cara? Essa janelinha aqui deve abrir também. Pera aí. Abre aqui. Abre aqui. E ó, já cai, cara. Tem que tomar cuidado. Ó, vem com segurança aqui. Beleza? Olha aí, cara, já saiu o vidro. E pra que será? Você colocar alguma coisa em cima dessa caçamba aqui, ó. É por isso, você coloca uma coisa lá em cima. Mas e daí o que você vai fazer com isso? Talvez ele entre um pouquinho, sei lá, cara, tá bom? Mas interessante é que ele abre. A menos que isso aqui saia do caminho, fica uma picape enorme. Fechando isso aqui também, deixando lacrado, legalzinho. Pode chover, né?
Isso aqui não está completo, tá faltando um pedaço. Faltou um pedaço aí, cara. Mas olha que legal. Vocês acharam, cara? É o Avalanche, não é? Mas com aros 22 e luxo. Escalade, meus amigos. É outra categoria. Fechando isso daqui. E vamos dar uma volta. Deixa o banco desse jeito, não tem problema. Vamos ver se ele liga, né, cara? Seria bacana se ligasse, né, cara? Devia ter testado antes. Fiz tudo isso pra nada. É. O som desse motor, cara. Está com muitas milhas, 146. Suspensão, tem que fazer serviço no sistema de suspensão. Que estranho, sistema de suspensão. Que sistema de suspensão que é esse, cara? Só que esse ponto, vendo que ele levanta. Nada. Os bancos com ventilador. Tô escutando. Deixa eu fechar aqui. Barulho desse motor. Baixinho. Agora, vejam se vocês escutam. É, esse é o ventilador dos bancos. E também é aquecido, cara. Os bancos, suas costas. Passageiro, motorista, a temperatura já está alta, 90, tá legal. Se a gente consegue apagar tudo isso aqui. Ok, apagamos. Muito joia, com madeirinha. Legal. E também. É, só tem uma chave, cara. Olha isso aqui, ó. Legal. Tudo aí, cara. Deixa eu mostrar isso pra vocês. Os bancos ventilados, como eu mostrei. O motor ligou. Vamos dar uma volta. Esse radião aí, cara. Tá escutando futebol aí, cara. Futebol americano. Ok, tem um botãozinho aqui do overdrive. Legal. Se você tá puxando um trailer. Tá? Vem com hit, cara. É outra categoria. Olha só que bacana. Fazendo um barulho esse volante, porque tá com isso aqui amarrado aqui, ó. Os caras amarram a chave nisso aqui. Enrolou por tudo, cara. Não, deixa pra lá. Vamos saindo. O barulho que faz, cara. Vamos sair por aqui. É, não sei por que deixaram aquilo ali, a chave se perdeu. Aí tem um carinha que dá umas voltas por aqui, ele pega e faz a chave na hora, tá? Então a chave perdeu, que seguro foi o que aconteceu nesse caso aqui. Cara, vem e já me coloca, faz uma chave. Ó, não encontramos a chave, entendeu? É por isso que eles não querem que o pessoal saia dirigindo. Não é sempre que acontece, e talvez nem foi isso que aconteceu, mas pode ser que levaram a chave, cara. Bobeira, né? Vamos ver isso daqui. O espelho assim. Legal. Já podia ter controlado aqui, né, cara? Mas aquela coisa, já sabe, né, cara? É tudo old school. E olha aqui, cara. Tá ruim, cara. Esse negócio aqui tá atrapalhando mesmo, viu? Caramba, cara. Os caras tão querendo degolar aqui o volante. Ok. Tiramos. Tiramos a janela. Alta produção, meus amigos. Aqui é alta produção. Ok, uma voltinha. V8ão. Sem dúvida. Muitas milhas. Falou que tá com problema de suspensão aí. Não sei o que que é, porque a suspensão parece que tá bem. Parece que tá bem. Uma voltinha rápida. Você viu como já parou o barulho do volante? Okay. Você escuta barulho lá de trás, por causa que a porta tá aberta. Que legal, cara. É coisa de louco, cara. Olha que bacana. Muito joia. Mas se você vai, por exemplo, comprar madeira, o cano, alguma coisa que seja muito longa, o que você vai fazer? Será que tem lugar em cima pra você amarrar? Deixa eu ver. Agora fiquei curioso. É, mas é bem pequeno. Mas tem um espacinho aí. Legal. Joga lá atrás. Muito mais rápido. Não precisa amarrar nada, né? Só fecha a porta de trás. É isso daí, cara. Vamos dar uma volta assim. Na corrida. Nossa, com muitas milhas, cara, e o carro tá andando muito bem. O que que eu falei? 174. Realmente, cara, o carro tá em cima. É, esse carro foi cuidado, viu, cara? Eu normalmente vejo esses carros aqui bem acabados mesmo no leilão, mas são carros bons, tá? Inclusive, fizeram um review dos 10 carros que passam de 200 mil milhas e o Escalade foi um que caiu na pesquisa deles. E realmente, cara, dura mais de 200 mil milhas. Muitos carros da Honda também,
Alguns a Toyota, não sei por quê. Tá muito joia, cara. O que eu quero fazer é fechar isso daqui, né? Porque vai começar a chover. Pode começar a chover, né? Só vou lacrar esse lado daqui. Até não tem espaço pra nada. Mas é interessante, cara. Se mais picapes fossem assim. Agora, veja só o tamanho desse cup holder aqui. Brincadeira, né, cara? O que é isso aqui? Brincadeira, cara. Tem espaço pra nada, hein? Vou pôr isso aqui assim. Esse aqui já vem pra trás. É, tem que ter cup holder de verdade. Vem aqui, ó. Aí sim, tem. Tem dois aqui. Bacana. Na porta não tem, mas tá bem, cara. Pelo menos tem dois aqui decentes. Conexões aqui pra sua televisão. Mas e cadê a televisão? Não tô vendo. Deve ser no telão lá, cara. Será? Eu não sei. Vou tirar meu celular daqui. Quero dar pra vocês algumas especificações, meus amigos. E vocês me deixam saber o que vocês acham desse carro. Viu o capô já uma vez? Com certeza é um V8. Deve ser um 4.6 litros. Sei lá, cara. Vortec 5.3 deve ser. Quer ver? Vamos ver aqui. Cadillac, Cadillac Escalade XT 2012. Cai na segmento de luxo. Feito no México. Sport Utility. Verdade, cara. Porque é picape, né? Quatro portas. Flex Fuel. Vou colocar aqui a tipo de gasolina. Até 85% de álcool misturado com a gasolina. Se pode. Ali, ó, E85, tá? Tem um tanque de 31 galões, não tá mal. 13 milhas na cidade, 18 na rodovia, péssimo. Ah não, o motor é 6.2. 6.2. Caramba. 8 cilindros, 403 cavalos de força. Ok. Pode levar um peso, aqui atrás, um trailer, digamos, de 7.600 libras, não tá mal. Não sei quanto que é em... em quilos, vamos ver aqui. 7.000, deixa eu ver. 7.200 são 3.266 quilos, tá? Diz bem ali, ó, 7.200. Aqui já diz 7.600, tá? Mas mais ou menos por isso aí, pessoal. 3.500 quilos, acho, sei lá. Transmissão de 6 velocidades, all-wheel drive, tração integral nele. Cara, esse carro valia 67 mil dólares, tá? Caramba, já pra isso eu comprei uma Ram, cara. Mas é o Escalade também, né? Assim, não tem como discutir com isso, né, cara? É bonitão, realmente, cara. É bonito mesmo. Já se você vai comprar aquele Avalanche. Mas o Avalanche também custa metade. Tá legal. Vamos ver aqui, pessoal, carros que estão agora mesmo pra venda em concessionária. Pra vocês terem uma ideia. Tá aqui, ó. Um carro, 200 milhas de distância. Só tem um, cara. Esse carro aqui é raro. Falei pra vocês, nunca vi aqui no leilão. Só tem um pra venda. Ele está com 119 mil milhas, estão pedindo 22. Esse aqui está com quanto mesmo? 174, né? Não, 146. Ok. E esse aqui está com 119, estão pedindo 22 mil dólares, tá? Mesma coisa. É um carro só, pessoal, estou mostrando aqui. 119, 22 mil. 119, 22 mil. São todos iguais esses aqui, tá? Então é isso aí, pessoal. Agora... esse aqui já está com um pouquinho mais de milhas, 146, tá andando muito bem, eu acho que sim, tá faltando um pedaço do negócio aqui, tá legal? E pra falar a verdade, pessoal, o carro tá massa demais, bonitão, a cor dele também tá joia, é um branco pérola, pearl white, e sabendo que ele vende por uma média de uns 22 com somente 119, esse aqui tá com 146, quer dizer que esse carro no leilão, meus amigos, vai vender por uma média de uns 8 a 10 mil dólares, eu acho que sim, 8 a 10 mil, ferrugem comum, os carros americanos, uhum. Sempre acontece aqui, ferrugem, sal na rodovia e coisa assim, né, você pensaria que um carro americano os caras fariam um pouco melhor, né, cara, pô, outro lugar que enferruja bastante também, nessa área aqui, eu não estou vendo nada, é, mas enferruja naquela área ali, tá legal, isso aí pessoal, o que vocês acharam do pica-pão? Eu achei muito massa, tá legal? Isso aqui, é, tá faltando um pedaço aí, cara. Avacalharam com o negócio. Então vai ter que encontrar um pedaço pra caber aqui, ó. Ele encaixa bem ali.
E bom, vai ficar joia. Legal? É isso aí, pessoal. Espero que vocês curtiram esse vídeo. Obrigado pelo seu joinha. Compartilhar, inscrever-se. Volto com vocês logo, logo, tá legal? Fique com Deus. E até mais. Tchau, tchau.